Toro e Pancho. Uma dupla explosiva. Toro, você tá dormindo? Sim. E tá sonhando com o quê? Estou sonhando com uma mosca grande, gorda e saborosa. Eu também tô sonhando com uma mosca grande, gorda e saborosa. Quantas vezes já te disse pra não se meter nos meus sonhos? Sonhe com sua própria mosca grande. Ora, quem diria? Estamos no México. É melhor eu pousar e comer alguma coisa. Primeiro eu vou abaixar o equipamento de aterrissagem. Flaps pra baixo, nariz pra cima. Ora, que beleza! Outra aterrissagem perfeita! El Toro, sabe com o que eu tô sonhando? O quê? Com um frango alto e grande. Um frango alto e grande? Vamos-nos, Pancho, sumindo daqui! Foi muito engraçado quando ele bateu a cabeça. Ah, sim? Eu acho que não veremos mais aquele galo tamanho família. Santo frejole! Companhia Mineradora Sierra Madre. Olha só, Toro, nós pegamos o frangão. Sim, e agora a gente vai se divertir com ele. Ele parece engraçado, né? Ele parece um grande galo empalhado. Dê um soco no bico dele. Ah, mas eu não alcanço o bico dele. Vamos arranjar alguma coisa para você subir. Me dê esse porrete, eu vou dar um jeito nele. Tudo bem, Toro, tudo bem. Agora o senhor El Toro vai lhe ensinar os bons modos. Ele tá solto, Toro. Vamos dar um fora daqui. Espero que tenha aceitado nossa brincadeira com o espírito esportivo. Sim, foi tudo ideia dele. É claro, é claro, é claro, é claro, é claro, é claro. Agora vamos fazer uma festa. Você ouviu, Toro? Vamos ter uma festa. Pancho, você é um idiota! Ai, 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 socorro! Ai, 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 socorro! Nitroglicerina, perigo explosivo. É melhor vocês saírem sapinhos ou eu derrubarei a porta. O que, que a gente vai fazer, Toro? Esses vidros estão cheios de nitroglicerina. Um tropeção e... cabum! Sim! Eu tive uma ideia. Por que você não finge que bebeu um vidro de nitroglicerina e dá o maior susto naquele frangão? Oh, essa é uma boa ideia. Fico feliz por eu ter pensado nela. Toma! Enche esse vidro com água. Depressa, Pancho, depressa! Aqui está, Toro. Um minuto, seu galo. Veja. Esse sapo ficou maluco! Então, você quer brincar comigo? Muito bem, lá vou eu. Não! Ei, senhor galo, qual é o problema? Não quer mais brincar, é? Vamos brincar de amarelinha. Yaha! Yuhu!
Então brincamos de pular cela, hein? Por favor, chega de brincadeiras. Eu farei qualquer coisa, por favor, não vai explodir aqui na minha frente. Fará qualquer coisa? Qualquer coisa. Certo, leve-nos para a Havana. Ei, Pancho, este é o único jeito da gente voar. Já estamos perto de Havana. Tomara que eu faça uma boa aterrissagem. Ai, segura, segura que nós vamos morrer. Segura, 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 segura. Ei, você não explodiu. Sabe, com uma sorte dessas eu vou pra Las Vegas. Sim, senhor. Lá vou eu. Havana, limite do município. Conseguimos, El Toro. Sim, nós conseguimos. Chegamos em Havana, Havana, chegamos em Havana. Havana, chegamos em Havana. Puxa vida, eu não tô conseguindo enxergar direito. Havana? Mas não parece Havana. Não estamos em Havana, idiota. Você misturou os vidros. Ai! Ai, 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 ai!